a parede 3D que eu escolhi pra gente fazer vai ser essa pequena aqui do banheiro, tá? Então, temos duas formas para fazer isso. Primeiro, criar uma imagem com uma foto 3D. Então, vamos fazer isso primeiro. A partir daqui, eu vou criar um material, certo? Vou dar um nome para esse material, que vai ser parede 3D. Ok? Deixa essa caixa de diálogo ativada e clico nessa pasta para procurar a imagem que eu quero. Eu já baixei essa imagem que eu procurei no Google. Olha só, tem essa e tem essa. Eu vou colocar essa aqui primeiro. Abrir. Não preciso mexer nessas outras configurações, porque ela está com 60 centímetros de largura e é suficiente, tá? Ok. Fui criado aqui o material. Eu vou aplicar nessa parede aqui. Tá? Olha só como ficou. Posso até aumentar o tamanho dessa imagem. Venho em editar, porque eu acho, para mim, tá muito pequeno. Então vou colocar aqui um por um. Ok. E olha só. Você vê que ela é uma parede 3D. Você, quando olha de frente, né, você enxerga uma parede 3D. Mas ela é só uma imagem. Olha só, se você olhar de lado, é uma imagem chapada na parede. Como que a gente pode fazer isso de uma forma melhor? Vamos criar um revestimento 3D. Venho aqui fora do desenho, pego a ferramenta lápis, aqui fora do desenho, né, dou o primeiro clique, digito 0,6, enter. 0,6 para cá agora. 0,6, enter. E agora eu puxo para fechar o nosso quadrado aqui, ó. Tá? Esse vai ser o formato da nossa placa 3D. Vou dar uma espessura para isso com a ferramenta empurrar, puxar de 2 centímetros, 0,2, 0,02, né, na verdade. Enter. 2, enter. Tá? Agora, a partir disso é onde eu vou dar a cara do nosso revestimento. Eu vou dividir aqui no meio. Com a ferramenta retângulo, eu vou dividir dessa forma aqui, ó. Aqui, aqui, aqui e aqui. Certo? Com a ferramenta lápis, agora de novo, divido deste lado e desse lado. Você vê que não tem medidas exatas, tá? Eu só tô pegando pontos de referência. Agora é onde vem a parte que vai dar o 3D para o nosso desenho. Como que a gente pode fazer? Pego aqui a ferramenta lápis. Nessa linha aqui, eu vou fazer uma linha para cima de 1 centímetro. Digito 0,01, enter. E fecho aqui, ó. Para cá e para cá. Posso copiar essas duas faces com a ferramenta mover. Pego aqui, aperto Ctrl e colo aqui desse lado de cá. Ferramenta empurrar, puxar. Puxo até aqui, ó. Ok? Pra cá e pra cá. Agora, para dar continuidade nisso, como que a gente pode fazer? Copio isso aqui, ferramenta mover, e vou colar aqui, ó, intercalando com o que a gente já tinha feito, ó. Certo? Essas faces que ficaram cinza, pessoal, como eu havia falado no outro vídeo, é importante a gente inverter essas faces para ficar tudo branco. Certo? Inclusive essa. Opa. Inverter faces. Aqui. Esses dois pedaços que ficaram é essa face. Aqui. E essa face aqui. Pra cá. Fecha esses pedaços que ficaram abertos, né? Aqui. Aqui também tá aberto, posso fechar. Aqui. Inverta essa face que ficou virada. Certo. Aqui ficou faltando uma linha, ó, se você olhar de perto. Vamos fechar aqui, ó. Do lado de cá também. Aqui.
Vamos inverter a face aqui que ficou virada. Pronto. Agora a gente pode selecionar tudo isso aqui que a gente fez e ir colando nos outros quadrados lá, ó. Vamos olhar aqui bem de lado. Ó, assim, com a ferramenta de selecionar, você pega só essa parte que está para cima. E aí você selecionou tudo que tem para trás, tá? Ferramenta mover, pega aqui bem no canto, tá? Aperto Ctrl para fazer uma cópia e vou colando aqui dos outros lados. Aqui. Aqui. E aqui. Pronto, agora eu vou criar um grupo com tudo isso. Cria um grupo. Esse porcelanato ele vai na parede, né? Então a gente precisa rotacionar ele. Pega aqui a ferramenta, fixo no eixo vermelho, tá? Dou o primeiro clique, dou o segundo clique aqui reto e puxo 90 graus para cima. Ok? A parede que a gente vai aplicar ele é aqui, ó. Então não preciso tirar essa textura, tá? Vou deixar ela aí mesmo. Na verdade, eu vou aplicar essa textura na parede do lado e aí a gente vai comparar a diferença. Pego a nossa placa com a ferramenta Mover. Levo ela até lá no canto da parede, que é aqui embaixo do nosso roda-teto. Aqui, certo? E vou fazendo cópias até preencher a parede inteira. Pego a partir daqui do canto, com uma cópia para cá. Outra cópia para cá. E posso fazer mais uma cópia. Esse pedaço que ficou passando, pessoal, não tem problema. Já já eu mostro como que a gente vai corrigir isso. Faço uma cópia dessas quatro placas para baixo agora. A partir daqui, ó. Para baixo. Para baixo. E mais uma para baixo. E esse pedaço que ficou faltando, a gente vai ver agora como que a gente corrige. Seleciono todas as placas que a gente fez. Posso criar um grupo com isso. Caso eu precise editar esses porcelanato, eu consigo clicar só uma vez e ele já seleciona todos. Com a ferramenta escala, a gente vai dimensionar isso para caber na nossa parede. Então eu pego a partir do ponto do meio, aqui, e estico até a parede, tá? Aqui embaixo é a mesma coisa, ó. Eu pego do ponto do meio, porque se a gente olhar de perto, a gente vê que tem três, tá? Se eu pegar nesses aqui do canto, eu vou acabar mexendo na espessura da nossa placa. Se for o que você quer fazer, tudo bem, mas no meu caso não é o que eu pretendo. Então eu pego aqui só no meio, porque eu quero mexer só na altura dele. E trago aqui até encostar no rodapé. Pronto. Aqui tá a nossa parede 3D. Vou clicar fora aqui, né? Agora, se você olhar de perto, você vê que tem uma espessura. Olha só como fica bonito. Agora, imagina isso quando a gente for renderizar. Se eu colocar uma luz aqui em cima, esses detalhes aqui que estão mais elevados ou mais para dentro vão criar uma luz e sombra que fica bem melhor do que se eu tiver uma imagem chapada dessa forma. Ok? A nossa parede 3D tá pronta. Esse modelo aqui, pessoal, foi um simples que eu busquei pra gente fazer aqui na nossa aula, mas dá pra fazer modelos bem mais complexos, só que aí é um pouco mais avançado e pra nossa aula agora isso já é suficiente. Eu acho que ficou bem bonito, aqui a gente vai colocar uma decoração e vai dar uma valorizada pro projeto.